Aí, Milner, bom demais da conta, só. Você acompanhou aí como é que foi aí a repercussão da história aí da reunião do presidente Bolsonaro com as demais autoridades, né, embaixadores? A mídia fica inventando um monte de coisa, tentando colocar palavras, achando que os caras estão surpresos e estão achando que embaixador em outros países vai acreditar em Fachin, vai acreditar em Barroso e vai acreditar em Moraes. Na verdade, a gente não pode nem falar o nome desses caras porque é sujeito o vídeo ser cortado. É porque você trocou, o algoritmo pega ali e quem sabe não vai. Mas se não for, se aproveita e já dá o seu like aí, compartilha com alguém, porque nós estamos tendo problema para poder mandar o vídeo para frente, porque às vezes falou alguma coisa, a censura é braba, rapaz. Você não tem ideia como é que tá. Você pensou que na época da ditadura tinha censura? Censura tem agora, porque nós temos que tomar cuidado em falar em nomes, tocar em qualquer coisa. Nós estamos complicados. Então, por isso que eu não vou chamar o vídeo que a Brasil Paralelo fez, para falar sobre a história desse cara que se julga ser o aqui ele fala aí, o negacionista eleitoral. Quem é o Edson Fachin? Esse cara aqui do estado do Paraná, quem é? Ele fica muito bravo se você falar que ele já foi advogado de um grupo aí. Não pode falar, do outro também, você não pode falar. Não pode falar a ligação daquele outro lado que usa barba, né? O sapo barbudo lá. Você não pode falar também, porque o algoritmo vai travar nós. Não vai ter jeito. Você sabe de quem nós estamos referindo. Cara que já ficou no governo aí por 8 anos, colocou uma anta para administrar com todo perdão aos animais silvestres, que não tem culpa a uma comparação com uma merda dessa. Mas enfim, vamos lá. Mas você vai ver aí, dá uma olhadinha aí, como é que foi a história da sabatina desse ministrão que tem careca, que parece cabeça de vaca lá, que fez o caminho do Piabiru, que também não vou falar o nome dele. Entra aí para você ver como é que foi. Como é que foi isso aí, a discussão desse assunto. Dá uma olhada. Na véspera da sabatina de Alexandre de Moraes, o Senado recebeu um abaixo-assinado contra a indicação dele ao Supremo Tribunal Federal. Estudantes de direito da faculdade onde ele leciona lideram o protesto. A nota de repúdio foi lida pela presidente do Centro Acadêmico da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo. A manifestação veio acompanhada de mais de 270 mil assinaturas. Ela também tem o apoio de entidades da sociedade civil, como a Associação de Juízes para a Democracia e o grupo Tortura Nunca Mais. A nota alega que Alexandre de Moraes, indicado ao Supremo Tribunal Federal, tem uma postura partidarizada e não cumpre os requisitos para ocupar uma vaga na Suprema Corte. Com secundaristas, o Alexandre de Moraes permitiu que houvesse integração de posse sem mandado judicial. Diante da crise do sistema carcerário recentemente, a gente viu uma atitude displicente dele, incompatível com o cargo. O Centro Acadêmico já tinha se posicionado contrário a esse posicionamento dele, e sem falar no notório saber jurídico, a gente acredita que ele não possui, como a imprensa tem divulgado, os casos de plágio na tese dele. Senadores da oposição receberam o abaixo-assinado e pediram à Comissão de Constituição e Justiça que inclua o documento no processo de sabatina de Alexandre de Moraes. Você tá vendo? Tá aí. Esse é o problema. Quem é que liberou esse cidadão para entrar lá? Quem foi que liberou? Senhores senadores. Quem eram os caras que estavam ali em volta dessa imagem? Você viu lá quem são as figuras? Lá daqui é de Roraima, lá do Amazonas, lá não sei de onde. Aqui no Paraná tinha uma, né? Aquela lesma lá, estava ali junto. Então você viu? Então você percebeu que o negócio é complicado? Esse pessoal foi lá. Ah, você quer ver como é que é o negócio dos votos? Dá uma olhadinha aí, como é que ficou, como é que esse pessoal falava sobre urna eletrônica há uns dias atrás. Até um ex-governador posando bonitão, né? O cara falava grosso, o cara que chegava, comia mamona para... Eu não vou falar também, que você não pode dar para dizer quem é. Mas você olha aí para você ver quem é. Olha o que eles falavam. Como é que eles falavam sobre a história das urnas, tá bom? Dá uma olhada aí. Só que é o seguinte, desde 2000... isso vem sendo denunciado e nunca ninguém tomou providência. Aí você pega esse ministro aí que acaba de falar do negacionismo, esse cara, com que moral esse cara fala sobre isso? Aqui embaixo do vídeo tem o acesso. Por gentileza, pra você entender, eu não posso fazer o vídeo aqui porque vai ficar muito longo, mas entra aqui e veja quem é o ministro que fala do negacionismo eleitoral. O que posa de gostoso, o que dá transparência. Então, uma coisa, o presidente é sacudo mesmo. O bicho é sacudo, porque se ele não tivesse peito, ele não ia chamar os embaixadores, e não é pela imprensa, porque agora a imprensa não mostra.
Os caras vão sentar tete a tete e vocês vão entender o que é que está acontecendo e o risco que é as questões das urnas eletrônicas. Por que é que não querem fazer melhorias no processo e aumentar a segurança? Qual é a pergunta? Está com vocês aí para responder. Mas vamos ver o que, é que esses caras falavam antes. Presta atenção aí. Olha aí. Você pode adaptar a urna eletrônica. Já existe uma solução tecnológica em que você, do lado da urna que está aí, você agrega um rolinho dessa, como tipo máquina registradora, em que o voto sai impresso e, uma vez confirmando, você corta e aquilo cai numa urninha pequena, fica um votinho ali. Se houver dúvida, você abre aquilo ali e conta. Será que o meu voto depositado lá, depois de processado, se concretiza? Então, para que a gente tire essa dúvida, dê tranquilidade ao eleitor, de que ele possa saber que a partir agora de 2016, 2018, ele vai votar e ele vai ter a comprovação saindo ali, o nome dos candidatos que ele escolheu, nós optamos por derrubar o veto da presidência. Se puder dar transparência ao processo eleitoral, eu sou favorável. E o voto impresso cai nessa categoria. Existem muitas pessoas que têm uma certa desconfiança das urnas eletrônicas, o que é natural. Então, eu sou totalmente favorável a que a gente possa ter o voto impresso nas eleições. Outra inovação é o módulo destinado ao repositório do voto impresso. Por ser fabricado em tecido flexível, o local destinado ao voto facilita a reposição. O novo layout foi pensado para atender a determinação do Congresso Nacional e implementar o voto impresso. Agora temos que acoplar também esse modelo do voto impresso. Com o resultado da contagem física dos selinhos, de que a urna possa ter uma consistência. A gente chama isso em informática de consistência. Agora, hoje, aparece aí os adoradores da urna eletrônica. A urna é sagrada. Sagrada porra nenhuma, minha gente. Bom, e o presidente Lula sancionou as regras para a eleição do ano que vem. Os votos passam a ser impressos a partir de 2014. O eleitor vota eletronicamente e a urna imprime o voto, que fica armazenado. A justificativa do governo para o retorno do voto impresso é que, com ele armazenado, o Tribunal Superior Eleitoral não terá problemas, Ana Luísa, para fazer uma auditoria, caso, é claro, o TSE precise fazer alguma auditoria. Você viu? Contrafatos no argumento. Eu esqueço, mas a internet não esquece. As matérias que estão aí estão no ar. Agora parece que o Google aí andou tirando a live do Bolsonaro aí, do presidente, do ar, né? Parece que tirou, que ele mostra ali como é que funciona a coisa. Agora, só que tem uma coisa. Se você não quer que aumente a segurança e a transparência, com certeza deve ter algum boi na linha desse trem, não tem? Entra aqui embaixo, agora, entra aqui. Entra aqui e veja o documentário. Está aqui o link, está vendo aí embaixo? Eu não posso pôr aqui no vídeo, mas você pode ver. Entra aqui embaixo, clica, rola aqui, clica nessa barrinha, você vai acompanhar sobre a história do seu Joaquim, quem é o cara. Quem é o cara aqui no Paraná, meu amigo? O cara quer nem saber desse verme. Quer nem saber. Eu não posso falar do verme também, porque senão os caras vão ficar bravos. Mas não quer saber dessa merda. A merda também não pode? Foda-se! Então vai pra puta que pariu, porque você não representa o estado do Paraná, não. Você, desculpa, usa toga, nós somos obrigados a engolir. Mas, não, na verdade, você não tem nem isso aqui de consideração com o povo do Paraná, porque você realmente tem sido um péssimo exemplo para qualquer acadêmico de direito. Vocês da Suprema Corte, me perdoem, eu gostaria muito, porque a minha educação foi que nós temos que respeitar a autoridade. Mas os senhores, me desculpem, os senhores, infelizmente, não servem de referência para ninguém. Tanto é que essa jovem traz ali o manifesto e pede para os senadores não fazer e não aceitar Alexandre de Moraes, que foi a outra maldita herança que o senhor... como é que chama a raposona lá do ex-presidente aí, o Michel Temer? Ei, raposa velha do rabo, pensa num caboclo folgado, largou essa merda pra todo o Brasil ter que engordir aí, e agora nós temos que ficar sujeito aí, preso, e a mordaça comendo solta, porque você acha que tem liberdade e democracia? Democracia é uma ova. Nós estamos sendo de uma ditadura das mais sórdidas que você possa imaginar. Você abriu a boca, os caras vêm de pau em cima de você. Mas não estamos falando nada além daquilo que já está registrado. Não somos nós que falamos. Isso está aí, está no ar, está para todo mundo ver. Tá bom? Mas fazer o quê? Contra fatos não há argumento. Agora, você está na sua mão. O poder emana do povo. É com você a conversa agora. Se você não assumir o seu país, não pegar os registros, que o rastro de merda que esse povo já fez, e você está achando que nós vamos engolir quieto isso aqui? Não, não tem condições. É a nossa liberdade, é o Brasil, é as nossas famílias, são as nossas crianças, é a nossa pátria que está em jogo. Então vamos acordar. E olha, cada estado do Brasil, por favor,
pega as porcarias do seu estado e você deixa aí para vocês, não manda para Brasília, não. Aqui no Paraná nós temos vários deputados federais, nós temos uma obrigação de exterminar, acabar com essa merda, não votar mais, entendeu? E por aí afora também, outros senadores e outros deputados nós temos que limpar. Por isso que eu falo, reeleição precisa acabar a partir do dia 1º de janeiro de 2023. Nós vamos precisar entrar com um grande manifesto nacional para acabar a eleição única de vereador a presidente da República para ver se consegue diminuir e exterminar esse vício maldito da corrupção, do esquema e do jeitinho, do favorecimento para o resto do Brasil afora. E aí isso vai perpetuando para a tua vida e todo mundo. Então olha aí, entra aí e veja quem é o senhor Fachin. Depois você me conta se isso aí dá para confiar numa merda dessa.